O Rio Grande do Sul registrou nos últimos dois dias uma série de ataques a agências bancárias. Apesar de não estarem relacionadas, as ações têm chamado a atenção da polícia. Um dos casos foi em São José do Herval, onde três criminosos explodiram um banco. O alvo do trio foi uma agência do Banco Sicredi localizada no centro da cidade. Explosivos foram usados para arrombar os terminais eletrônicos. O forte barulho chamou a atenção dos moradores que acionaram a brigada militar. Quando a polícia chegou ao local, os bandidos já haviam fugido, levando uma quantia não revelada. Ainda nesta semana, policiais militares trocaram tiros com homens acusados de ataques a duas agências bancárias de Nova Roma do Sul. Sul na Serra Gaúcha. Os assaltos ocorreram na segunda-feira e foram flagrados por câmeras de monitoramento. É possível ver a ação da quadrilha que estava fortemente armada e realizou os assaltos em menos de 10 minutos. Na madrugada de hoje, a polícia prendeu os quatro suspeitos de terem cometido o ataque. A Brigada Militar já havia localizado o carro, toucas ninja e armas utilizadas na ação. 60 mil reais em dinheiro também foram recuperados.